Guerra continua no Sudão sem sinal de trégua real. Cartão voltou a ser palco nesta quinta-feira, dia 4, de confrontos iniciados há 20 dias no Sudão, colocando por terra todos os anúncios de trégua entre os dois generais que lutam pelo poder em uma guerra que ameaça desencadear uma crise regional. A violência no Sudão é uma tragédia e tem que terminar, declarou o presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, que assinou uma ordem executiva que amplia as possibilidades de impor sanções aos responsáveis. Aqueles que se expõem a sanções são indivíduos responsáveis por ameaçar a paz, segurança e estabilidade naquele país do nordeste da África, de 45 milhões de habitantes. Testemunhas em cartão relataram explosões e tiroteios nas ruas desde a madrugada. Os combates começaram em 15 de abril entre o exército comandado pelo general Abdel Fattah al-Burhan, líder de fato do país, e as forças paramilitares de seu ex-aliado e agora rival, Mohamed Andandago. Ao menos 550 pessoas morreram e 4.926 ficaram feridas, de acordo com o balanço mais recente do Ministério da Saúde, que provavelmente inclui números conservadores. Os combates violentos também causaram um êxodo em massa da população, destacou a ONU. Mais de 50 mil pessoas cruzaram a fronteira com o Egito em 3 de maio, mais de 11 mil a fronteira com a Etiópia e 30 mil a fronteira com o Chad. A ONU estimou hoje que irá precisar de 445 milhões de dólares, que é o mesmo que 2,2 bilhões de reais de reais para ajudar as pessoas que fogem da violência. Seu secretário-geral, Antônio Guterres, considerou absolutamente essencial que a crise não ultrapasse as fronteiras. Quando os combates explodiram, os dois generais deveriam participar de uma reunião com mediadores internacionais para discutir a integração das FARA ao Exército Oficial, condição crucial para uma transição democrática. Cartum, no entanto, acordou com um cenário de combates nas ruas em 15 de abril. A cada minuto de guerra, mais pessoas morrem ou saem às ruas, a sociedade se desintegra e o estado enfraquece e se decompõe um pouco mais", disse Khalid Omar ministro civil do governo deposto em um golpe de 2021 liderado pelos generais. O secretário de assuntos humanitários da ONU, Martin Griffiths, fez ontem uma visita à relâmpago ao Sudão para negociar uma entrada segura da ajuda e dos trabalhadores humanitários, depois que seis caminhões de assistência do Programa Mundial de Alimentos, PMA, foram saqueados quando seguiam para a região de Darfur. Esta região do oeste do Sudão ainda sofre as consequências de uma guerra que começou em 2003, quando o então ditador Omar al-Bashir enviou as milícias Janjaveer, formadas por tribos árabes, para atacar as minorias étnicas rebeldes. A ONG Conselho Norueguês de Refugiados afirmou que a violência na capital de Darfur Ocidental, Eugeneina, deixou pelo menos 191 mortos. Dezenas de assentamentos foram incendiados ou destruídos e milhares de pessoas foram deslocadas, afirmou a ONG. Tanto Griffiths quanto o enviado especial da ONU para o Sudão, Volker Pertes, conversaram com Burra e Condago por telefone sobre a necessidade de envio de ajuda à população, tuitou o primeiro. O alto comissário da ONU para os Direitos Humanos, Volker Turk, descreveu a situação como desoladora e catastrófica. Ele acusou o exército de bombardear as proximidades de um hospital e as FAR de usarem prédios civis como bases. O Conselho Norueguês de Refugiados disse que a violência na capital de Darfur Ocidental, Eugeneina, resultou na perda de, pelo menos, 191 vidas. Dezenas de assentamentos foram queimados ou destruídos e milhares de pessoas foram deslocadas, alertou a ONG. Os esforços de mediação são cada vez mais intensos, mas o exército anunciou ontem que prioriza as iniciativas do bloco regional do Leste da África, porque deseja soluções africanas para os problemas do continente. Também afirmou que examina uma iniciativa Estados Unidos-Arábia Saudita para interromper os combates. A Liga Árabe deve se reunir no próximo domingo para discutir a situação no país, informou uma fonte diplomática a AFP. O enviado-geral de Burhan viajou hoje para Addis Abeba, capital da Etiópia, e o chefe da diplomacia egípcia, Samir Shukri, anunciou que havia conversado com os dois generais rivais. Desde a queda de Bashir em um golpe em 2019, durante uma revolta popular, mediadores internacionais tentam levar civis e militares para a mesa de negociações. Analistas, no entanto, Consideram que o processo deu um protagonismo excessivo a Burra e Dago, que, em outubro de 2021, aliaram-se em um golpe que provocou o colapso da transição para um governo civil.